Olá pessoal, que é YouTube, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Já mete seu like aí, mano, só mete seu like, porque é muito importante o seu like, velho. Então você também precisa se inscrever, arrasta a tela, vai ter um botãozinho vermelho, você vai clicar nesse botãozinho vermelho, já é inscrito, aqui vai ter no lado desse botãozinho vermelho o sininho de notificações, ative. Deixa o like, faça essas 3 coisas que eu falei. Deixa o like, se inscrever no canal, ativar o sininho. Aí o YouTube já vai saber que você está adorando o canal. Vai mandar todos os vídeos pra você, não é mesmo? Putz, fez um barulho aqui. Mas deixa pra lá. Hoje eu estou gravando um vídeo aqui, um novo vídeo aqui no canal. Vocês podem ver que eu tô num lugar diferente. É um lugar que eu nunca estive gravando vídeo. É o quarto do meu irmão. Eu vou mostrar o Scooby agora, né, mano? Scooby. Que é Scooby? Não é Scooby-Doo, né, mano? Não é Scooby-Doo daquele desenho. É o nome do cachorro daqui de casa, mano. Olha, mas ele é idêntico ao Scooby, mano. Não é tão idêntico assim, não tem aquelas partes pretas. Mas deu o nome de Scooby, aí ficou igualzinho ao Scooby, mano. Tipo, ficou muito igual ao Scooby. Não ficou tão igual assim como eu falei. Ficou tão igual. Scooby. Tem que esperar, mano. Cadê? Scooby. Não vai cagar, velho. Ouvi o barulho dele. Esse balançou. Scooby. Tá. Vocês ouviram isso, mano? Nossa, João, sai fora, João. Sai daqui, velho. Porra, mano. Mano. Põe daqui, velho. Some daqui. Teve um barulho ali, mano. Nossa, pronto. Não, mano, nossa, velho, mano, você quer me matar no coração. Mano, essa casa tá toda fodida, mano. Toda hora, essa casa fica parecendo uns barulhos, mano. Eu tava lá fora, né, queremos ver o Scooby. Pô, mas mostrou um barulho de traque, mano. Sério, velho. Não, foi sério mesmo. Foi sério mesmo, velho. Pareceu um barulho, velho. Nossa, mano. Essa casa tá ferrada, cara. Pô, mano, nossa, velho. Mas é sério, não foi brincadeira não, velho. Pareceu bem alto, mano. Foi bem alto, velho. Não sei se vocês conseguiram ouvir, mano. Foi bem alto, mano. Nossa. Mano, seu vídeo do seu vírus, xibiri, xare, fore, bere, fome. Tchau.